Então, a academia ela foi crescendo, cresceu de uma forma que a gente, para competir, tinha que ter só dois atletas. Então, a gente via que na academia tinham mais competidores, então a gente tinha que selecionar esses competidores para participar. E eu vi aqui no Carson, a gente tinha um problema grande com essa questão da seletiva, que acabavam criando alguns grupos de esse grupo aqui acaba se, né, virando, a gente chama de panelinha, né? Eu não treino com ele porque ele é da minha categoria, então ele vai saber meu jogo, então a gente vai fazer a seletiva. Então, para não chegar nesse ponto, eu preferia escolher as pessoas que iam treinar. Então era uma forma de eu... O sábado já era um treino que ia definir, né, o cara que ia participar da competição. Então, se ele não fosse, já era um cara que não ia participar da competição. Então, e quem estivesse lá, eu ia ver quem estava rendendo melhor. Né? Então, foi uma forma que eu encontrei de eu mesmo escolher as pessoas e não criar uma competição interna, que isso poderia gerar rivalidades entre os próprios amigos de academia de treino ali, que eu vi no caso isso acontecer muito, né, de ter algumas rivalidades, ter grupos, que aí no final acaba que divide muito a academia, é uma academia que mais parece ser um 4 ou 5, são pessoas que estão competindo entre elas, a gente não pode ter essa ideia porque é o grupo, tem que se ajudar, né. Então, isso daí foi uma forma que eu encontrei de academia, por ter crescido muito, eu ter que, né, em vez de fazer a seletiva, eu decidi quem participaria das competições ou não. Né? Não, a academia, assim, a competição, né, pede para inscrever só dois atletas, por categoria de peso e faixa. Né? Então, aí você é obrigado a colocar somente esses dois atletas, que normalmente são os que estão mais bem treinados, que você, né, vê. Ou às vezes não está tão bem treinado, mas é aquele que está indo naquele treino que era obrigatório para o cara que gostaria de participar da competição, que era o dia de sábado. Então, de repente, um atleta mais bem treinado, mas não está vindo no sábado, não vem treinar, não luta. Né? Então, era aí que eu decidia. Então, a regra que determina que tem que ter os dois atletas para competir. Né? Você acha que foi nessa época que começou a ter a expressão da família Della Riva? Então, aí a gente se uniu muito aí nesse momento, porque quem não ia, né, lutar, ia para torcer, né, ia para ajudar o que estava ali lutando. Então, por que eu sempre digo, a gente não depende só de mim ali para estar na competição. O camarada que me ajudou a treinar para chegar no nível que eu cheguei, o que vai torcer por mim, o que sabe que o que eu faço, a técnica que eu utilizo ali, que é o camarada que vai dar a instrução ali, pô, faz aquela posição dela, Riva, né, que ele tá treinando comigo, então é importante. Então a academia, ela se uniu muito aí nesse momento que, desse crescimento, né, que o jiu-jitsu todo, não só a minha academia, mas o jiu-jitsu todo cresceu bastante, e a gente conseguiu ter essa família, né, como se fosse essa família Della Riva junto ali na competição, e às vezes tinham mais pessoas assistindo a competição do que lutando. O pessoal ia, às vezes, ia pra academia, pô, tá machucado, não tá treinando, mas ia pra ver aquele amigo dele, pra conversar, pra sentar ali do lado e ficar olhando o treino, né? Então, isso que eu acho bonito também, né? Às vezes, não é só o cara vai pra academia só pra treinar, não. Ele vai também pra bater um papo, né? Então, isso já começou a acontecer nesse momento que as pessoas iam se ver na academia, iam para treinar duro ou não, iam para se ver, para conversar ou para marcar de vamos sair depois, vamos fazer um negócio ali. Então não era aquele negócio só na academia ou na competição, depois ali o pessoal saía, ia para boate, vinha comemorar aniversário, o casamento do outro, então isso daí demonstrou essa união da equipe num todo aí, ajudou muito mesmo.